muito bem, a gente vai saber quem foi o susto que roubou meu puppet. Ó, vou ver aqui, tá? Foi a avó porque ela ficou quietinha. Tio, fui eu que eu nem fiquei quietinha. E não sou sus. Não é? Ó, vou ver o próximo. Foi até o 2 porque ele fez uma cara feia. Pshim! Mas que pergunta mais B. Na real, eu já sei quem foi. Foi o pai! Sim! Como ousa me trair? Eu vou contar brevemente para vocês. Obviamente ele estava bravo com alguma coisa. Aí ele acabou pegando o poppet do Teu 3 para poder ficar mais suave. Aí ele pegou o poppet e foi para pegar algumas roupas na lavanderia. Aí quando ele foi lá, ele pegou as roupas. Aí ele deixou o poppet do Teu 3 em cima da bancada escondido. Aí ele ficou e andou lá pro quarto fingindo que nada aconteceu. Não, não, não. Convenceu muito, não. Bom, vou ter que usar essa carta. Aqui, mãe. Oxi, deixa eu ver isso aqui. Sim. Ele usou confia! Sim. O argumento supremo! Foi o Prai, foi o Prai! Não, gente, não é isso que vocês estão pensando, não. Não, é que não, não, é que Não, aqui, não, não.